Bu kadar sık insan. A vida do incrível, Ronaldástico, aos 25 anos tem um nome na galeria dos melhores, mais de 20 milhões de referências no Google, mais de 1 milhão de camisolas do Real Madrid vendidas em menos de um ano. É um exclusivo planetário, nenhuma outra televisão, em nenhum outro lugar do mundo, está em condições de mostrar a vida do jogador mais valioso da história do futebol. Cristiano Ronaldo, quem mais? É um dos incríveis. Ah, pois é, parece fácil. Laranja. Tem com uma tampa. E com uma vela. E com um par de meias. Sigamos a apresentação de Cristiano Ronaldo. Um senhor, está bem? O meu nome é Cristiano Ronaldo. E sou jogador de futebol. É isto que eu sou. Cheguei ao topo do mundo. Agora, quero ser eterno. Ah, Dani, o que achas dessa criança? Isto sou eu, com 3 meses. Ah, pois é, vê esta criança. Ah, pois é, coisa linda. Ah, estava pinta, já com uma pulseirinha de ouro no pulso. Ah, pois é, parece fácil. Ah, está espetáculo. Parecido? É? Igualzinho, ser jogador como o Tija. Ai, estava gente. Também era assim, chorava muito. Foi culpa. Tchau. Minha, não. Não. Quero se fosse sempre. Minha. Ike, Rusca, anda. Ike, a cana está louca. Então, já para dentro. Para dentro. Agora deixa. Ike. Não. Não. Não sai. Não sai. Adentro, siga, adentro. Tem duas fêmeas lá na outra casa, vai para lá. Já que era... Então, bora. Bruxa! Não sai da frente do carro. Lá dentro, siga! Agora, vai começar o show. São 8:30 da manhã. O treino só começa às 10. Mas 10 e meia. Porquê é que vais mais cedo? Gosto de ir mais cedo. Uma hora e meia mais cedo. Gosto de fazer as coisas com calma. Nunca se sabe, podes apanhar trânsito. Isso aí mais vale jogar pelo seguro. Nunca se chega atrasado. Estás a ver? Trânsitozinho. Algumas pessoas ficaram surpreendidas por chegar tão cedo, mas eu sempre fui assim, já em Manchester também era a mesma coisa. Às vezes eu chego lá, os roupas não estão, mas acho que já é um costume levantar-se cedo, gosto.
Deite-me cedo, levanta-se cedo. Talvez. Está bem? Há milagres, né? Logo de manhã. Tá bom. E com uma laranja. Qual é assim mais difícil de fazer? Mais difícil? Esta. Deixa eu ver se sai. Esta é a mais difícil. Tem com uma tampa. Com uma tampa. E com uma garrafa. Tu professoras isso muito sozinho. Sim, quando era mais miúdo, gostava de ver os outros a fazer, também começava a fazer com eles. Foi assim, é assim que se começa. Como é que recordas o dia da apresentação aqui no Real Madrid? Foi um pouco agitado. Eu lembro-me que cheguei de manhã e um pouco cansado, estava bastante calor também. Vamos ao Bernabéu, não? Sim. Nunca estado aí. Estarei. Tira la foto. Tranquilo. Tinha sempre coisas para fazer. Cheguei ao hotel, vesti-me rápido, fui para a apresentação, entrevista, fotos. Foi um dia super agitado. Deixa eu ligar para a minha mãe já. Falaste com a tua mãe? Falei com toda a gente, falei com a minha mãe, com as minhas irmãs, com o meu irmão, falei com toda a gente. Ô Maria! Está tudo bem? Vou agora para o estádio. Um bocadinho menos agitado do que naquele dia. Nada a ver. Era claro um dia especial para mim, para eles também. E claro, também gostava de saber o que estava a girar lá em Portugal, as notícias que passavam sobre mim. Então, está até passado aí, não? É? Está bem. Vou agora para o estádio. Quando chegaste aqui naquele dia e viste tantas pessoas, o que é que pensaste? Não sei quem há a ver jogo aí. Sim, querido. Vai haver partido ou não? Então, por acaso não estava à espera. Well, I hope it's gonna make you notice. Muita gente com uma apresentação estava nada à espera. Quando fui para o Sporting, troquei Madeira por Lisboa, sonhei
sempre teve uma, um foco que podia ser jogador. Sentias que tinhas qualquer coisa de diferente? Sim, quando comecei a jogar, sentia. Sentia que era sempre diferente dos outros. Porquê? Não sei, se calhar era mais ambicioso. Já muito jovem. Foi para Lisboa com 11